O INSS vai revisar a aposentadoria de milhares de brasileiros, e isso significa que essas pessoas, aposentados e pensionistas, vão começar a receber um valor maior de aposentadoria. É isso mesmo. Uma revisão do INSS vai garantir que aposentados e pensionistas ganhem valores ainda maiores. Uma revisão que você precisa entender e eu vou trazer todos os detalhes. Do que se trata essa revisão, o porquê dela, quem tem direito, como solicitar e a partir de quando você pode solicitar essa revisão do INSS. Essa notícia não está na grande mídia. Eu recebi aqui de uma informação direto do INSS, não é fake news. Depois você pode dar uma pesquisada. Alguns sites na internet já estão falando, mas por que de não divulgar amplamente? Para que o máximo de pessoas não saibam dessa notícia, dessa informação, e assim o INSS economize com isso. Mas ainda bem que você está aqui no canal INSS Passo a Passo. Eu vou trazer para você todos os passos para você conseguir essa revisão da sua aposentadoria, quem tem direito e etc. Para isso, só dá um joinha aqui nesse vídeo para você me ajudar a alcançar mais pessoas e se inscreva aqui no nosso canal. Bora lá, olha só o que diz a notícia. O Instituto Nacional do Seguro Social, que é o INSS, deixou pelo menos quase aí 150 mil segurados de fora do calendário de pagamentos da chamada revisão do artigo 29. A análise de aposentadorias, pensões e auxílios vale para quem recebia benefícios por incapacidade entre 2002 e 2009, calculados pelo órgão com erro. Na época, o Instituto deixou de descartar as 20% menores contribuições na definição de pensão por morte precedida de auxílio-doença, aposentadoria por incapacidade permanente por invalidez e auxílio-acidente. Dessa forma, o segurado acabava recebendo menos do que deveria, já que os salários menores entraram na conta. Então, foi um erro do INSS aí que acabou fazendo com que, anos mais tarde, o INSS percebesse essa falha, esse erro, e agora, corrigindo, vai pagar mais aposentadoria, um valor maior para um grupo de pessoas. O INSS começou a pagar os atrasados devidos aos beneficiários em 2013, depois de uma ação civil pública pedindo reconhecimento do erro ser levada à Justiça do Ministério Público e o Sindicato dos Aposentados, Pensionistas e Idosos. O cronograma, que variava pela idade do segurado na época do acordo e pelos valores atrasados, durou 9 anos e terminou em maio do ano passado. Então, gente, não foi o INSS que é bonzinho. Olha, nós cometemos um erro. Vamos reparar para as pessoas aposentadas? Não. Foi muita luta aí de vários setores da sociedade, com a justiça em cima, e aí sim, reconhecendo eu, desde 2013, então, o INSS passou a fazer esses pagamentos. No entanto, mais de 148 mil aposentados e pensionistas não tiveram a revisão processada, segundo o Instituto, porque, uma vez que se apresentaram inconsistências na tentativa de processamento pelo sistema, pois são benefícios mais complexos, como, por exemplo, benefícios com pensão desdobrada. Em abril desse ano, o INSS entrou com um pedido da Justiça pedindo mais 12 meses para concluir as revisões. O INSS sempre tentando burlar os aposentados, sempre pedindo mais tempo para a Justiça para pagar aquilo que é devido às pessoas, né? Apesar de pedir esse prazo maior para começar os pagamentos para o SIDNAP, porém o movimento do órgão é apenas uma medida protelatória, ou seja, uma enrolação aí para ganhar mais tempo. Coordenadora do Departamento Jurídico da entidade, a advogada Tônia Galete, explica que, ao se manifestar na ação, o sindicato e o Ministério Público Federal discordaram do pedido e solicitaram que o INSS apresente em 30 dias um plano de pagamento plausível. Essas pessoas não apareceram numa varredura do INSS ao fim do cronograma. Ao longo do pagamento do acordo nesses 9 anos, várias pessoas que seriam elegíveis não receberam e começaram a reclamar tanto no Ministério Público Federal quanto ao sindicato, administrativamente, ao INSS. Então, gente, o que que acontece? Lá na época, em 2013, ao detectar esse erro, várias ações foram colocadas contra o INSS e o INSS foi obrigado a fazer uma reparação, um pagamento extra para um grupo de aposentados e pensionistas. Porém, mesmo finalizando no ano passado,
no meio do ano passado, cerca de 150 mil aposentados e pensionistas não tiveram essa reparação, não tiveram essa correção e começaram a reclamar do INSS. O INSS perdeu mais um tempo, como sempre, como eu falei aqui, mas não foi concedido esse tempo extra para o INSS, então eles vão começar já nos próximos dias a fazer esse pagamento a mais de 150 mil ou a quase 150 mil aposentados. Segundo o INSS, entre 2013 e 2022, 14,5 milhões de beneficiários tiveram o cálculo revisto, seja de forma automática, administrativa ou via judicial. Desse total, 10,3 milhões não apresentaram diferenças a serem pagas. 2,9 milhões tiveram os valores pagos de forma automática pelo sistema. Mais de 370 mil foram revistos judicialmente e o pagamento foi feito de forma judicial. E outros quase 380 mil aposentados tiveram os valores pagos de forma administrativa. Ainda de acordo com o INSS, mais de 500 mil benefícios foram revistos, mas não tiveram os valores gerados por motivos como óbito do titular do benefício, diferenças apuradas no valor inferior a R$ 67,00, verificação de irregularidade no benefício e inconsistência na cadeia de benefício. Vamos entender o que é essa revisão e quem tem direito a ela. A chamada revisão do artigo 29 trata de um trecho da Lei 8.213, de 1991, estabelece que os benefícios da Previdência Social sejam calculados de acordo com a média aritmética simples dos 80% maiores salários de todo o período de contribuição do segurado, descartando assim os 20% menores salários. O INSS, porém, deixou de aplicar a regra na definição dos benefícios por incapacidade de 17 de fevereiro de 2002 a 18 de agosto de 2009. Ou seja, durante 7 anos o INSS, não se sabe por quê, deixou de cumprir essa lei, essa resolução. 3 anos depois, após o caso ser judicializado pelo Ministério Público, o INSS firmou um acordo para pagar os valores atrasados dentro de um cronograma. O cronograma se encerrou no ano passado, como eu disse, mas ainda assim cerca de 150 mil aposentados e pensionistas não tiveram seus pagamentos. São esses aposentados e pensionistas que têm direito a receber e eu quero te ensinar agora como solicitar essa revisão. O prazo legal de revisão dos benefícios previdenciários é de 10 anos. Dessa forma, não é mais possível pedir um recálculo. Essa opção só é válida para quem recebeu a carta do INSS informando a revisão, mas não teve o benefício de fato revisto ou não recebeu os valores dentro do prazo do cronograma. Para esse público, um caminho é entrar com uma ação ou cobrança na justiça. Se você recebeu uma carta antigamente, se você não lembra, se você recebeu essa carta, você pode ter direito a pedir essa revisão, uma vez que o INSS informou que iria revisar o artigo 29 para você e não revisou. Aí sim você tem direito de pedir. Pedir como? Através de uma ação na justiça. Aí você vai precisar de um advogado que seja perito nisso, que entenda disso, para resolver para você. Um advogado previdencialista, tá? Em nota, o INSS orientou que para os benefícios em que a revisão não foi possível via sistema, estão sendo criadas tarefas de revisão para serem analisadas pelos servidores. O órgão, no entanto, não deu prazo para que isso aconteça. Já para os benefícios que tiveram a revisão processada, mas os valores não foram gerados, o segurado pode solicitar o pagamento através do site Meu INSS ou através do aplicativo na opção Solicitação de Crédito Não Recebido. Então, gente, resumindo aí a notícia, que você que teve um reajuste com base no artigo 29, já está tudo ok? Beleza. Você que foi informado que teria uma revisão com base no artigo 29, mas não teve, você pode procurar o seu advogado, que a sua aposentadoria pode ser reajustada. Esse é o nosso vídeo de hoje. Se ficou alguma dúvida, manda aqui nos comentários, que a gente grava novos vídeos para explicar melhor essa ação aí que o INSS tem para pagar para os aposentados. Obrigado pela companhia. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.